Fala pessoal, estamos começando agora mais um vídeo. Pessoal, você quer pagar sua conta, deu de cara com a lotérica fechada devido ao coronavírus. Hoje, infelizmente, está tudo fechado, pessoal. E vou te dar uma alternativa de como você vai pagar sua conta, seu boleto, seu carnê, tudo isso através de um aplicativo de forma simples e descomplicada. Para isso, pessoal, a gente vai na Play Store ou Apple Store, se você tem celular da Apple, iOS. Então, pessoal, muito simples. Você vai digitar aqui, ó, PicPay. Para quem não conhece, PicPay é o maior aplicativo de pagamento do Brasil, pessoal. Ele já tem mais de 10 milhões de acessos. Pode ficar tranquilo que é um aplicativo super confiável. Um aplicativo com 10 milhões de acessos, se fosse estelionatário, já teria caído há muito tempo, porque ia ter muitas reclamações e ele não conseguiria se sustentar tanto tempo assim. Porque eu já uso ele, pessoal, há mais de 4 anos e graças a Deus nunca tive problema. Vamos ao aplicativo, pessoal. Pessoal, você vai instalar ele, vai pedir seu nome, dados pessoais, vai pedir CPF, vai pedir também data de nascimento, vai pedir também, pessoal, o código de ativação. O código de ativação é o LGTHOR. Caso você esqueça de digitar o código no momento que estiver instalando, basta você vir aqui no aplicativo onde eu estou. Você vem aqui em ajustes, promoções, usar código promocional. E aqui você digita o código. Digita o código, perdão pessoal, LGTHUR. Digita o código LGTHUR e vai em ativar código. LGTHUR, vai em ativar código. Após isso, pessoal, você pode pagar sua conta com cartão de crédito. Você vem aqui em carteira. Como vocês podem ver, ó, o aplicativo é super confiável. Tem aqui três cartões de crédito cadastrados. Meu cartão Visa, fornecido pelo Banco Bradesco. Meu cartão Mastercard, fornecido pelo Nubank, que é uma dos maiores cartões de crédito do Brasil, que está sendo copiado por muitos bancos, né? E aqui o PicPay Card, que é fornecido pelo PicPay. Basta você vir aqui, pessoal, adicionar cartão de crédito. E aqui você vai botar o número do cartão. Perdão, pessoal, eu ia espirrar aqui, mas o espirro não veio. Vai botar o número do cartão, o nome do titular, data de vencimento e o código de segurança do cartão. Pessoal, o que acontece? Aí você já pode pagar sua conta de água, luz, telefone através do cartão de crédito. Você ainda pode parcelar em até 12 vezes. Pessoal, mas antes de prosseguir, vamos ao anúncio do meu amigo João Pedro. Fala pessoal, beleza? Nesse vídeo eu queria estar agradecendo ao curso que eu fiz do João Pedro e posso dizer que eu estou muito feliz com esse curso, porque através dele estou conseguindo uma renda aí de R$ 1.800 todo mês. Quero mostrar até para vocês aqui na frente do meu computador. Olha só, pessoal. Opa, meu nome é João Pedro e se você quer aprender a como ganhar dinheiro online trabalhando em casa, precisando apenas de um computador ou de celular e de uma conexão com a internet, clica no link na descrição desse vídeo que eu vou te contar o meu segredo. Então, pessoal, se você quer montar um negócio online do zero, o João Pedro vai literalmente te pegar pela mão. Você vai no primeiro link da descrição, você vai aprender o verdadeiro passo a passo de como montar o seu negócio online do zero. Primeiro link da descrição. Então, pessoal, para você ter feito isso, cadastrado o seu cartão, você vem aqui em pagar. Ó, vem aí, principais locais, história.
E aqui você vem, ó, pagar conta. Pode usar o leitor de código barra ou digitar o código barra manualmente. E aí, pessoal, já reconheceu o valor da minha conta. É só aqui, ó, forma de pagamento. Se aqui tiver verde, significa que você vai pagar com o saldo que você tem no aplicativo. Mas como a gente quer pagar com o cartão de crédito, a gente deixa cinza, desativa. Você pode, pessoal, parcelar em até 12 vezes. Pessoal, é melhor. Melhor do que você deixar a conta rolando de um mês, trepar uma conta em cima da outra. Daqui a pouco, ó, a Light vai vir aqui na sua porta e vai cortar a tua luz, infelizmente. Melhor você parcelar em 12 vezes, joga a conta pra frente e vai pagando, ó, parcelado, devagar, sem pressa. Aí, se já chegar outra parcela também, vai juntar R$ 20, R$ 24 para pagar, ou você consegue pagar. No momento da crise, a gente tem que gastar nosso dinheiro devagar, montar nossa reserva tranquilamente. Então, pessoal, espero que eu tenha ajudado vocês. Eu peço que vocês também me ajudem compartilhando o vídeo, se inscrevendo no canal e deixe o like para que o YouTube veja a relevância no vídeo e divulgue para outras pessoas. Muito obrigado pela tua presença. É nóis, valeu, fui!